Ladrãozão do celular. E por que ele tá com uma cara no focinho? Ei, machucou ali no carro. Era um lado. Tava roubando? Tava. Certo. Fica com a vida aí. A vida aí, tudo bem. Tá. Tudo bem. Ei, já deu pra passar a dor. Deixa eu marcar a cara. Já pegou? Já pegou? Não. Joaquim, já pegou? Vai deitar, não. Depois você me dá aí pra montar. Muito bem. Muito bem.